Santuário Nacional de Nossa Senhora Aparecida, queridos irmãos e irmãs, romeiros, romeiras de Nossa Senhora, povo aqui de Aparecida, nós nos reunimos nesta manhã para a celebração da nossa Eucaristia. E você também na sua casa que reza conosco através aí da TV Aparecida, os meios de comunicação, nós entramos em contato para que a gente possa formar neste momento a grande família dos filhos e filhas de Deus, que reza, que pede, que suplica e que queremos acolher este novo dia que Deus nos oferece. Como Deus é bom de oferecer para nós mais essa oportunidade, mais um dia, e nós estamos aqui para acolher e queremos celebrar nessa Eucaristia, pedindo as bênçãos de Deus, a proteção de Nossa Senhora, para que o nosso dia seja muito abençoado, muito feliz. E nessa Eucaristia rezamos por você, pela sua família, por aquelas pessoas que recomendam as nossas orações. Vamos rezar também pelos aniversariantes do dia de hoje. Nós temos aniversário de Dom Marcos Piatek, bispo lá de Coari, no Amazonas, e também do padre Evaldo César de Souza, missionários redentoristas. Então, e todos aqueles que celebram o dom da vida. Vamos rezar também pelos doentes, pelos enfermos, por aquelas pessoas que sofrem. Lembrar também dos nossos irmãos lá do Rio Grande do Sul, sofrendo em consequência das enchentes, da destruição de casa, de vidas. Quanta dor, quanto sofrimento, em tantos outros lugares. E vamos rezar também pelos nossos falecidos. É sempre bom a gente lembrar do nosso parente, do nosso amigo que já partiu, e que lá do céu, juntinho de Deus e de Nossa Senhora, de São José, eles continuam rezando conosco. Então vamos ficar todos em pé, com alegria, com fé, e hoje também celebramos a memória de São Bonifácio, mártir da Igreja. Vamos iniciar cantando. Te louvo, meu Senhor, pois olhaste para mim. Caídos e humilhados têm sempre o teu favor. Se eu não tinha nada, bastou-me dizer sim. És o meu socorro, meu Deus, meu Salvador. Teu amor sempre faz maravilhas. A quem se faz menor, estendes tua mão. És a luz dos teus filhos e filhas, vigor de quem não fecha o coração. Teu amor sempre faz maravilhas. A quem se faz menor, estendes tua mão. És a luz dos teus filhos e filhas, vigor de quem não fecha o coração. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai, a comunhão, a força do Espírito Santo, a proteção materna de Nossa Senhora e de São José estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Nunca é demais a gente pedir perdão a Deus. E logo no início da missa é o que nós vamos fazer agora. Reconhecer que somos pecadores e com muita confiança vamos pedir o perdão de Deus. Salvar os corações arrependidos, tende piedade de nós.
Cristo, que vieste chamar os pecadores, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Cristo, intercedeis por nós junto do Pai, tende piedade de nós, Senhor, tende piedade de nós, Deus Todo-Poderoso, rico em misericórdia, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Oremos. Interceda por nós, Senhor, o mártir São Bonifácio, para que guardemos fielmente e proclamemos por nossas ações a fé que ele ensinou pela palavra e selou com seu sangue. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus, e convosco vive e reina, na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. Amém. Início da segunda carta de São Paulo a Timóteo. Paulo, apóstolo de Jesus Cristo, pelo desígnio de Deus, referente à promessa de vida que temos em Cristo Jesus, a Timóteo, meu querido filho, graça, misericórdia e paz da parte de Deus Pai e de Cristo Jesus, nosso Senhor. Dou graças a Deus, a quem sirvo com a consciência pura, como aprendi dos meus antepassados, quando me lembro de ti dia e noite nas minhas orações. Por este motivo, exorto-te a reavivar a chama do dom de Deus que recebeste pela imposição das minhas mãos. Pois Deus não nos deu um espírito de timidez, mas de fortaleza, de amor e sobriedade. Não te envergonhes do testemunho de nosso Senhor, nem de mim, seu prisioneiro, mas sofre comigo pelo Evangelho, fortificado pelo poder de Deus. Deus nos salvou e nos chamou com uma vocação santa, não devido às nossas obras, mas em virtude do seu desígnio e da sua graça, que nos foi dada em Cristo Jesus, desde a eternidade. Esta graça foi revelada agora pela manifestação de nosso Salvador Jesus Cristo. Ele não só destruiu a morte, como também fez brilhar a vida e a imortalidade por meio do Evangelho, do qual fui constituído anunciador, apóstolo e mestre. Esta é a causa pela qual estou sofrendo, mas não me envergonho, porque sei em quem coloquei a minha fé e tenho a certeza de que ele é capaz de guardar aquilo que me foi confiado até ao grande dia. Palavra do Senhor. Graças a Deus.
Senhor, para vós eu levanto os meus olhos. Ó Senhor, para vós eu levanto os meus olhos. Eu levanto os meus olhos para vós, que habitais nos altos céus. Como os olhos dos escravos estão fitos nas mãos do seu Senhor. Ó Senhor, para vós eu levanto os meus olhos. Como os olhos das escravas estão fitos nas mãos de sua Senhora, assim os nossos olhos no Senhor, até de nós ter piedade. Ó Senhor, para vós eu levanto os meus olhos. Ressurreição, eu sou a vida. Quem crê em mim, ainda que morra, viverá. Aleluia, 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 aleluia. Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Marcos. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, vieram ter com Jesus alguns saduceus, os quais afirmam que não existe ressurreição, e lhe propuseram este caso. Mestre, Moisés deu-nos esta prescrição: se morrer o irmão de alguém e deixar a esposa sem filhos, o irmão deste homem deve casar-se com a viúva, a fim de garantir a descendência de seu irmão. Ora, havia 7 irmãos. O mais velho casou-se e morreu sem deixar descendência. O segundo casou-se com a viúva e morreu sem deixar descendência. E a mesma coisa aconteceu com o terceiro, e nenhum dos 7 deixou descendência. Por último, morreu também a mulher. Na ressurreição, quando eles ressuscitarem, de quem será ela mulher? Porque os 7 se casaram com ela. Jesus respondeu: acaso vós não estáis enganados, por não conhecerdes as Escrituras, nem o poder de Deus? Com efeito, quando os mortos ressuscitarem, os homens e as mulheres não se casarão, pois serão como anjos do céu. Quanto ao fato da ressurreição dos mortos, não lestes no livro de Moisés, na passagem da sarça ardente, como Deus lhe falou: eu sou o Deus de Abraão, o Deus de Isaque, o Deus de Jacó. Ora, ele não é o Deus dos mortos, mas dos vivos. Vós estáis muito enganados. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Queridos irmãos e irmãs, estamos aqui na casa de Nossa Senhora, na Capela São José, celebrando a nossa Eucaristia, iniciando o nosso dia de hoje, esse dia que Deus está oferecendo para cada um de nós. E você está tendo essa graça
de poder vivê-lo hoje aqui em Aparecida, na casa de Nossa Senhora e nesta capela que é dedicada a São José. É um momento de Deus na vida de todos nós, e você também na sua casa que reza conosco. Logo cedo, antes de iniciar aí as suas atividades, os seus trabalhos, é sempre bom a gente lembrar de Deus. Para a gente ter a mesma atitude de São Paulo na primeira leitura de hoje a Timóteo. Ele reconhece e pede para a gente reavivar em nós o amor para com Deus e a nossa fé. E para que a gente não perca tempo, mas faça o bem. Embora vivendo em situações adversas, muitas vezes favorecendo uma vida boa, muitas vezes passando por momentos difíceis, São Paulo está nos alertando. Nunca perca a confiança em Deus. Nunca se esqueça de Deus, porque Deus não esquece de nós. Então vale a pena a gente buscar a Deus. E o que você veio fazer hoje aqui em Aparecida, a não ser isto? Você está aqui porque você tem um amor muito grande, um carinho para com Nossa Senhora Aparecida, mas eu estou aqui no santuário porque eu sou de Deus e preciso buscar a Deus. Então você vem com a sua vida, oferece para Deus e volta para sua casa levando Jesus no seu coração, para que cada vez mais a gente possa solidificar a nossa fé em Jesus, em Deus. Hoje nós celebramos também a memória de São Bonifácio. Bonifácio, o nome já diz, é aquele que faz bem em todas as coisas. Fazer bem em todas as coisas, esse é o significado do nome dele. Nós também. Olha o nome que você tem. E é exemplo de São Bonifácio, que deu a vida dele, pregando, querendo a conversão dos pagãos, foi assassinado pelos pagãos, que não quiseram aceitar a mensagem que ele trazia de Jesus, de vida, de libertação, de alegria, de paz, de fraternidade. Fechados, não quiseram aceitar Jesus e acabaram matando. E ele então se torna esse exemplo para nós. Mesmo passando por todas essas dificuldades, adversidades, contratempos, gente que não queria saber de Deus, mas ele perseverou e testemunhou com a sua vida, com os seus ensinamentos, com as suas palavras, testemunhou que vale a pena a gente ser de Deus. Então é o grande ensinamento do dia de hoje. E o nosso Deus é o Deus da vida. Por isso os saduceus não acreditavam na ressurreição. E colocaram Jesus, fizeram uma pergunta para ver o que Jesus ia dizer. Aquela família de 7 irmãos que casaram com uma única esposa. Todos morreram. E eles vão perguntar, e depois? Lá no céu, depois da ressurreição, ela vai ser mulher de quem? E Jesus vai dizer, como que vocês não entendem as escrituras? O nosso Deus é o Deus da vida, não é o Deus da morte. E nós acreditamos porque Jesus passou também pela morte, mas não ficou na morte, ele ressuscitou. Então o nosso Deus é o Deus da vida. E lá não vai ter marido e mulher. Lá nós vamos viver todos a nossa vida em Deus e com Deus. Então, meu irmão, minha irmã, tanta gente que acredita na reencarnação. E o Evangelho de hoje está pedindo para nós. Vamos acreditar na ressurreição. Porque Jesus ressuscitou. Ele morreu, foi sepultado, mas no terceiro dia ele ressuscitou. E nós acreditamos em Jesus. E não nos saduceus, que não acreditavam na ressurreição. É o que nós queremos. Como São Bonifácio, viver bem a nossa vida, fazer o bem, para que um dia também a gente possa estar todos juntinho de Deus, felizes lá na eternidade no céu.
É para lá que nós caminhamos. E é para isso que nós nascemos. Estamos no mundo não para viver de qualquer jeito, mas estamos no mundo para viver do jeito de Jesus. Que Deus nos ajude, que Nossa Senhora, Nossa Mãe, nos acompanhe e que tenhamos sempre também a proteção de São José, esse santo que nós também veneramos e queremos tanto bem, que ele possa então interceder por nós. E agora, com muita confiança, vamos apresentar a Deus os nossos pedidos, as nossas preces, e depois de cada pedido nós vamos rezar. Deus de bondade, atendei-nos. Deus de bondade, atendei-nos. Conservai-nos em vosso amor e despertai-nos em cada dia para o acolhimento dos mais pobres e sofredores. Deus de bondade, atendei-nos. Conservai em vossa paz todos os que trabalham em favor da vida e da dignidade humana e aqueles que vos procuram com sinceridade de coração. Deus de bondade, atendei-nos. Dai-nos a mesma disposição missionária de São Bonifácio, para que anunciemos com a palavra, com o testemunho e a vida, a verdade de Cristo. Deus de bondade, atendei-nos. Um instantinho de silêncio, iniciando o dia de hoje rezando. O que você gostaria de pedir para Deus? Qual é a graça que você gostaria de pedir também para Nossa Senhora, para São José? Faça o seu pedido, a sua prece. Deus nosso Pai, são esses os pedidos que apresentamos. Queremos ser atendidos porque rezamos com fé e confiança por Jesus, na unidade do Espírito Santo. Amém. Amém. Momento de apresentar as ofertas, colocar aqui no altar pão e vinho, mas juntamente com o pão e o vinho, ofereça também a sua vida para Deus. Você desejando fazer a sua oferta nos cofres que nós temos aqui nesta capela. E enquanto ofertamos a nossa vida, vamos também cantar. Nas tuas mãos, ó Pai do céu, todo o universo, frágil canoa navega. Tem equilíbrio e segurança, espaço e tempo, e a humanidade que vem desfrutar. O vinho e o pão que nós trazemos falam do amor de quem constrói a vida. Vem sustentar, ó Pai, teu reino, que a tua voz no mundo inteiro seja ouvida. O vinho e o pão que nós trazemos falam do amor de quem constrói a vida. Vem sustentar, ó Pai, teu reino, que a tua voz no mundo inteiro seja ouvida. Rezemos para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, ó Senhor, por tuas mãos este sacrifício para a glória de seu nome, para o nosso bem e de toda a sua santa Igreja. Deus Todo-Poderoso, voltai o vosso olhar para o sacrifício que vos oferecemos na festa do Santo Mártir que celebramos hoje, São Bonifácio, e concedei-nos imitar o mistério da paixão do Senhor que agora celebramos.
Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é digno e justo, é nosso dever e salvação dar-vos graças sempre e em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, por Cristo Senhor nosso. É Ele o bom pastor que deu a vida por suas ovelhas e continua a apacentar o seu rebanho, dando à Igreja pastores segundo o seu coração. Na vida de São Bonifácio, reconhecemos os sinais do vosso amor por nós, na sua voz, a vossa palavra, nos seus gestos e vosso poder. Por isso, com a multidão dos anjos e dos santos, entoamos o hino da vossa glória, dizendo a uma só voz: Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas, bendito que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas. Na verdade, ó Pai, vós sois santo, fonte de toda santidade. Santificai, pois, estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Enviai o vosso Espírito Santo. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, Jesus tomou o pão, pronunciou a bênção de ação de graças, partiu e deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, no fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos e, dando graças novamente, o entregou a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação. E vos agradecemos porque nos tornasse dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Aceitai, ó Senhor, a nossa oferta. Suplicantes vos pedimos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. O Espírito nos una num só corpo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja que se faz presente pelo mundo inteiro. Que ela cresça na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, com o nosso Bispo Orlando, os bispos do mundo inteiro, os presbíteros, os diáconos e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também, na vossa misericórdia, dos nossos irmãos e irmãs que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos os que partiram desta vida. Acolhei-os junto a vós, na luz da vossa face. Concedei-lhes, ó Senhor, a luz eterna. Enfim, nós os pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna. Com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os apóstolos, São Bonifácio e todos os santos que neste mundo viveram na vossa amizade, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, por todos os séculos dos séculos. Amém.
com fé, amor e confiança, vamos nos dirigir ao Pai, rezando como Jesus nos ensinou. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós do vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto aguardamos a feliz esperança e a vinda de nosso Salvador, Jesus Cristo. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Olha a beleza da Eucaristia. Jesus diz: quem come a minha carne e bebe o meu sangue, permanece em mim e eu permaneço nele. Jesus conosco. É por isso que nós somos felizes. Eis aqui Jesus, o Cordeiro, que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Corpo e o sangue de Cristo me guarde para a vida eterna. Amém. Momento da comunhão, esse momento tão importante. Você que está aqui no santuário, comungue, os ministros já estão aí nos corredores, estendendo a sua mão, comungando, rezando, agradecendo Jesus na sua vida, no seu coração. E enquanto nós comungamos, vamos cantar. Sustentos que em ti são irmãos, amém, eu aceito teu corpo, Senhor, amém, eu assumo ser pão de amor. Sedento de paz e alegria, busquemos na Eucaristia a fonte que ao mundo anuncia. Ao Deus pode o homem saciar. Amém, eu aceito teu corpo, Senhor.
ser pão de amor. Amém, eu aceito teu corpo, Senhor. Amém, eu assumo ser pão de amor. Instante de silêncio para a gente agradecer. Missa é ação de graças, é o momento que a gente agradece. Nós pedimos tantas coisas para Deus e precisamos pedir sim, porque somos pessoas necessitadas, mas também não podemos nos esquecer da gratidão. Agrada o coração de Deus a gratidão, o coração de Nossa Senhora. Então agradecer por esse momento que você aqui no santuário pôde ter esta graça de receber Jesus no seu coração. Você também na sua casa, na sua comunhão espiritual, tendo também Jesus, se alimentando da palavra de Deus. O que seria de nós sem Jesus? É Ele que dá força, coragem, para a gente não desanimar diante das dificuldades. A nossa gratidão a Deus por tudo de bom que Ele fez e vai continuar fazendo por todos nós. Oremos. Senhor nosso Deus, os sacramentos que recebemos alimentem em nós a mesma fé, transmita pela pregação apostólica que São Bonifácio guardou com solicitude. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Estamos aqui na capela de São José. É o momento agora também que nós voltamos o nosso olhar, o nosso pensamento, o nosso coração, pedindo também a proteção e a bênção. Ele que é o patrono da igreja, esposo de Nossa Senhora, o pai adotivo de Jesus, que viveu e que ajudou a sua família a ser uma família sagrada. É o que nós queremos também fazer neste momento. A nossa devoção, o nosso carinho que temos para com São José. Podemos cantar. Vinde alegres, cantemos, a Deus demos louvor, a um Pai exaltemos. Sempre com mais fervor, São José, a vós nosso amor, sede nosso bom protetor, aumentai o nosso fervor. Rezemos a São José, apresentando a ele nossas preces e necessidades, para que interceda por nós, junto do seu Filho Jesus. O que, que você gostaria de pedir para São José? Faça a sua prece. Oremos. Salve, guardião do Redentor e esposo da Virgem Maria, a vós Deus confiou o seu Filho, em vós Maria depositou a sua confiança convosco. Cristo tornou-se homem. Ó bem-aventurado São José, mostrai-vos Pai também para nós e guiai-nos no caminho da vida. Alcançai-nos a graça, misericórdia e coragem, e defendei-nos de todo mal. Amém. São José, a vós nosso amor, sede nosso bom protetor, aumentai o nosso fervor.
para mais facilmente alcançarmos de Deus as graças de que necessitamos, que São José interceda por nós. Ele que foi tão fiel a Deus, já nas alegrias e dores de sua vida terrena. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós do vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Disse o anjo: José, filho de Davi, não tenhas medo de receber Maria como tua esposa, porque ela concebeu pela ação do Espírito Santo. Ela dará à luz um filho, e tu lhe darás o nome de Jesus, pois ele vai salvar o seu povo dos seus pecados. Rogai por nós, glorioso São José, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. São José, a vós nosso amor, sede nosso bom protetor. Aumentai o nosso fervor. São José, membro da Sagrada Família e padroeiro da Igreja, avisado por Deus ainda de noite, deixastes tudo em vossa pátria e fugistes para o Egito, a fim de salvar a vida de Jesus menino, ameaçado de morte. Dai-nos participar deste vosso amor e cuidado pela vida, principalmente quando ameaçada. E com vossa esposa, Nossa Senhora, ensinai-nos a fazer de Jesus o centro e o coração de cada uma de nossas famílias e comunidades. Amém. Amém. E agora, voltando o nosso olhar também para Nossa Senhora, esposa de José, mãe de Jesus e nossa mãe, vamos cantar fazendo a nossa consagração. Ó minha Senhora e também minha mãe, eu me ofereço inteiramente todo a vós e em prova da minha devoção eu consagro a vós meus olhos, meus ouvidos, minha boca, tudo o que sou, desejo que a vós pertença, incomparável Mãe, guardai-me, defendei-me, como filho consagrado vosso, amém. Como filho consagrado vosso, amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Pela intercessão de Nossa Senhora Aparecida, Rainha, padroeira do nosso Brasil, Mãe de Jesus e Nossa Mãe, pela intercessão de São José, pela intercessão de São Bonifácio, o mártir que celebramos no dia de hoje,
desça sobre você, sobre a sua família, os seus trabalhos, a bênção de Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Meu irmão, minha irmã, você que está aqui em Aparecida, você rezando conosco na sua casa, que o seu dia seja muito abençoado e muito feliz. Vamos em paz e o Senhor sempre vos acompanhe. Graças a Deus. Uma salva de palmas a Nossa Senhora, uma salva de palmas a São José, esse santo que nós queremos tanto bem. Que o seu dia então seja muito abençoado com a proteção de Deus, porque você agora participou da missa, comungou, vai levar Jesus no coração. Não guarde para você não. Seja a presença bondosa de Jesus às pessoas que você encontrar no dia de hoje. Tenha um dia muito abençoado e você aqui em Aparecida, aproveite bem da sua romaria, conversar muito com Nossa Senhora, mas deixar Nossa Senhora também conversar com você. A mãe tem sempre uma palavrinha boa para dizer para os seus filhos e filhas. O que será que Nossa Senhora hoje tem a dizer para você? Esteja atento que ela vai falar. Então aproveite, tenha um dia muito abençoado. Vamos mais uma vez em paz e o Senhor sempre vos acompanhe. Graças a Deus. Viva Mãe de Deus e nossa, sem pecado concebida, viva Virgem Imaculada, a Senhora.